Alô, vovó? Bielzinho, papai quer falar com você. Pai! Entendi que tem. Alô, papai? Papai, papai. Gente, bom dia! Sejam bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Hoje é segunda-feira, vou compartilhar com vocês o meu dia de trabalho, né? O meu dia no geral. Então já comecei mostrando aí pra vocês o começo do dia, né? Eu me arrumando bem rapidinho, o nosso café, enfim. E agora, depois que a gente toma o café, esse é o momento que o Bielzinho fica ali brincando com a nossa funcionária. E aí é um tempo que eu tenho pra fazer coisas que ficam mais difíceis de fazer quando ele tá acordado. Então agora é um momento que eu aproveito pra gravar vídeo, pra fazer alguma reunião, pra fazer alguma coisa assim, que eu precise de mais concentração. Como eu já comentei com vocês, isso é algo recente, né? Antes eu não tinha essa ajuda, mas foi algo que eu vi que poderia me ajudar bastante, né? Que realmente estava difícil conciliar tudo. Então é algo que tem me ajudado muito. Mas tem também um outro vídeo aqui no canal em que eu mostro minha rotina e que eu falo como que eu conciliava, né? Eu aproveitava muito as sonecas dele. Dava pra organizar também, né? Então se você é mãe, não tem ajuda e quer também algumas dicas em relação a isso, nesse outro vlog da minha rotina eu mostro como que eu fazia. Então eu sempre aproveitava sonecas, ia me organizando e tudo mais. Então, enfim, né, só pra dar essa dica pra vocês, mas agora nesse período da manhã eu fico mais tranquila pra fazer algumas coisas de trabalho, adiantar algumas coisas. Então hoje o que eu estou fazendo por aqui, né, estou gravando este vlog, eu tô gravando ele do celular, porque como eu comentei com vocês no outro vlog, a minha câmera estragou, gente. E aí acaba que é ruim, porque às vezes eu quero, por exemplo, hoje, né, que eu quero mostrar pra vocês um dia de trabalho, tem coisas que eu, assim, na verdade, muitas coisas eu faço pelo celular. Por exemplo, daqui a pouco eu vou fazer algumas coisas pelo Instagram, vou responder algumas perguntas e tudo mais. E aí eu não vou conseguir mostrar pra vocês, né, muito bem. Porque eu vou precisar do celular pra fazer, então eu não vou conseguir filmar com o celular. Enfim, né, mas eu vou mostrando aqui pra vocês conforme dá. Eu acho que o legal também desse vlog é vocês verem a rotina, né, como se dá cada coisa, o momento de cada coisa. Então agora o que eu vou fazer é responder algumas perguntas lá no Instagram. Ontem eu postei uma caixinha de perguntas e não consegui responder
responder todas que eu queria. Tinha muita pergunta boa. É sobre o medo de não agradar, o medo do que os outros vão pensar, do que os outros vão falar. Enfim, medo de ser criticada por aquilo que você é, por aquilo que você defende, por aquilo que você gosta. Enfim, né? Eu puxei esse assunto lá e vocês gostaram muito e surgiram muitas perguntas boas. Muitas inseguranças em relação a isso. E com certeza isso afeta a autoestima, né? Então é um tema que eu achei muito interessante a gente falar lá e eu quero responder mais perguntas. Então é isso que eu vou fazer agora, aproveitar esse tempinho. E é isso, eu vou compartilhando com vocês o dia por aqui. Eu vou ver se depois que eu responder essas perguntas eu consigo gravar alguns reels também, que eu preciso gravar, mas eu não sei se vai dar tempo. Mas vamos lá, vocês vão acompanhando esse dia. Outra coisa que eu queria fazer hoje, arrumar as minhas unhas. Estão todas descascadas, a cutícula tá bem grande, então eu queria ver se eu consigo fazer também em algum momento do dia. Então é isso, bora! Gente do céu, são 1h30. Deixa eu contextualizar pra vocês o que aconteceu por aqui. Pela manhã, virou uma confusão na minha vida, porque eu fui colocar o Bielzinho pra fazer a soneca. E aí ele resistiu muito, não tava querendo, ficou chorando, chorando, chorando uns 30 minutos. E eu pelejando. E aí por fim ele dormiu. E aí dormiu muito pouco. E aí por fim eu nem consegui fazer o almoço, acabei pedindo comida. Aí a gente almoçou. E aí o que eu achei que eu ia conseguir fazer nesse tempo, eu não fiz. E aí virou aquela bagunça, porque eu tô com muita coisa de trabalho pra fazer hoje, coisa atrasada, coisa que eu preciso fazer pra hoje mesmo, pra adiantar pros próximos dias, enfim. Aí vai virando uma bola de neve, sabe? E aí eu achei que eu ia conseguir fazer algumas coisas pela manhã e acabou que aconteceu tudo isso e não deu certo. Ah, e aí, antes de continuar falando aqui o que eu ia falar, vocês viram que o Bielzinho deu uns passinhos? Gente, eu nem acreditei. E a gente conseguiu filmar, né? Porque, tipo assim, até ontem ele não dava nem dois passinhos direito, tipo, não conseguia firmar muito. Aí hoje, do nada, ele começou a disparar, dar esses passinhos aí. Acho que pela nossa reação deu pra vocês perceberem que a gente ficou surpreso, empolgado e feliz. Então, ele tá começando a querer andar mesmo, tá muito fofo. Tivemos esse momento agora muito feliz. E aí, como eu acabei me atrasando aqui com um monte de coisa e eu precisava resolver, levei o Bielzinho lá na minha mãe. Na verdade, o Gabriel levou, né? O Gabriel tava voltando pro trabalho e deixou ele lá. E aí, logo mais eu vou buscar ele pra colocar ele pra fazer a soneca da tarde. Vamos ver como vai ser, né? Eu comentei com vocês que de manhã ele não quis dormir direito. É porque ele já tá prestes a fazer 1 ano. Ele faz 1 ano domingo agora. Ele tá começando a entrar na fase de transição de 2 sonecas pra 1. Então, ele tá começando a resistir muito na soneca, sabe? E aí, acaba que isso afeta na minha rotina, né? Porque a gente vai planejando conforme as sonecas do bebê também, né? E aí, se a coisa desanda, acaba que desanda na minha rotina também. Mas enfim, aí eu falei, não, vamos olhar pra realidade agora. Beleza, não consegui fazer o que eu queria fazer. Tem algum jeito de resolver, de remediar essa situação? E eu pensei, bom, então vou contar com a ajuda da minha mãe hoje. Vou deixar ele lá pra não virar muita bola de neve, né? Pra eu conseguir resolver o que eu precisava resolver aqui. E se tem uma coisa, assim, que eu sempre gosto de pensar, e que eu até falo muito pras minhas alunas lá no clube, eu falei muito disso, especificamente no módulo de rotina e produtividade. Porque às vezes a nossa autoestima fica baixa. Eu tô tentando revitalizar o meu cabelo, né? Mas aí eu quero conversar com vocês, quero revitalizar. Enfim, uma coisa que deixa a nossa autoestima muito baixa é quando a gente não consegue fazer aquilo que a gente gostaria de fazer. E às vezes acontecem imprevistos, né? Sei lá, seu filho não dorme, acontece alguma coisa, e aí a rotina sai do eixo, né? E aí, uma coisa que eu aprendi, em momentos assim, a gente tem que recalcular a rota. Então, é como um capitão que tá em alto mar, né? Um marinheiro lá em alto mar, aí acontece alguma coisa e ele precisa recalcular a rota, mudar a rota, né? Então, a mesma coisa são os nossos dias. Algo não saiu como a gente esperava, aconteceu algum imprevisto, não conseguiu fazer tal coisa, recalcula a rota, refaz a rota, muda o que for preciso, vê o que é a prioridade, o que você não pode deixar de fazer, o que você pode deixar pra amanhã. Então, é basicamente isso que eu tô fazendo, sabe? Eu parei ali um pouco, pensei, tá, o que que eu posso fazer, né? Vou ter que deixar tudo pra amanhã? Dá pra adiantar alguma coisa? Vou ter que pedir ajuda? Como que vai ser, né? Então, às vezes a gente
se desespera, né? Eu quase me desesperei, quase quis jogar tudo pro alto, largar tudo. Mas aí eu falei, não, quer saber? Vou olhar pra realidade aqui, vou ver o que dá pra fazer e vou fazer, né? Vou dar um jeito. Então é isso, agora eu vou focar aqui nas tarefas que eu preciso fazer. Tô revitalizando meu cabelo, porque hoje eu tô no meu segundo day after e eu achei que não tava tão legal, sabe? Na verdade, até que tava, acho que nem precisava ter mexido muito, mas eu acabei conversando aqui com vocês, me empolgando e acabei fazendo uma revitalização aqui, né? Desde que eu cortei o cabelo, eu não sou muito de fazer revitalização, assim. Eu só dou uma ajeitada em algumas mechas específicas, mas eu não costumo mais revitalizar o cabelo, assim, de forma geral, sabe? Mas hoje eu decidi fazer. Ó, tô usando a Seiva. Eu vou gravar uns reels daqui a pouco. Aí eu falei, vou dar uma ajeitada no cabelo. E aí agora, enquanto o cabelo vai se ajeitando aqui nessa revitalização, eu vou fazer algumas tarefas, né? Resolver algumas coisas que eu preciso fazer. E eu vou mostrar tudo pra vocês. Pronto. Ó, aí o cabelo logo absorve isso daqui, seca um pouco e aí vai ficar ótimo pra gravar os reels. Vamos seguir. Bom, gente, agora eu vou selecionar as fotos que eu tirei na semana passada. Vocês já viram o vlog que saiu aqui no canal. Eu compartilhei com vocês os bastidores dessa sessão de fotos, que é pra algo muito especial que vai chegar. Na verdade, eu acho que quando esse vlog for ao ar, vocês já vão saber qual é essa novidade. Ou não, deixa eu ver. Pera. Gente, conferi aqui. Nesse dia que esse vlog vai estar saindo, vai ser o dia em que eu conto a novidade pra vocês. Então, né, vocês já vão estar sabendo. Essas fotos que eu tô selecionando aqui, que eu vou selecionar agora, no caso, fazem parte do evento que a gente tá organizando, que é Reconstruindo a Autoestima. Se você quiser saber mais, corre pra conferir o post que eu fiz lá no meu Instagram falando mais sobre isso. E vai ser um evento gratuito que vai acontecer aqui no meu canal do YouTube. Um evento de reabertura do Clube da Autoestima. Então vai ser muito especial. Quem participou da Semana da Autoestima na Prática, que foi o evento que a gente fez, sabe do que eu tô falando, sabe o quanto foi incrível. E agora a gente tá preparando algo ainda melhor pra vocês. Então vai ser maravilhoso. E aí a gente tirou, né, essas fotos pra usar de divulgação, pra fazer a identidade visual do evento. E eu vou selecioná-las agora. Vamos ver como ficou. Uhul. Ai, eu amei. Nossa, vai ser difícil escolher, gente. É foto demais. E aí aqui as fotos ainda estão sem edição, né? Então aqui depois vai preencher o fundo. Nossa, muito difícil. Eu vou passando aqui só pra dar esse spoiler pra vocês das fotos. Mas depois eu vou mostrar as que eu selecionei. Gente, selecionei as fotos. Eu tinha que selecionar 14 fotos, que foi o pacote que eu fechei. Só que assim, tinha umas 400 fotos aqui, gente. Foi muito difícil escolher. Eu acabei levando muito mais tempo do que eu achei que ia levar, infelizmente. Então eu vou ter que recalcular minha rota de novo, porque eu achei que essa ia ser uma tarefa que ia me demandar pouco tempo, mas levou muito tempo e aí eu tenho outras coisas pra fazer. Enfim, vou ver aqui o que eu vou fazer. Mas eu quero compartilhar com vocês as fotos que eu escolhi e eu vou querer ficar com todas, com todo o banco de imagens, né? O fotógrafo dá essa opção da gente ficar com todas as fotos, só que sem edição, né? Não é que é sem edição, ela tem essa edição que vocês viram aqui, né? Tipo, o tratamento de cor, de luz, mas é sem tratamento de pele, cabelo, fundo, que é o que ele vai fazer nessas 14 fotos que eu selecionei, sabe? Mas eu vou querer todas as outras. E aí a gente paga um valor a mais, uma taxa a mais, pra ter todo esse banco de imagens, porque realmente eu uso muito, né? Tanto pra banner lá no Instagram, pra páginas de vendas, né? Enfim, pra tudo, pro blog, enfim. Com certeza eu vou querer todas as fotos, tá realmente irresistível. Então, vou mostrar aqui pra vocês as 14 que eu selecionei, mas no final eu vou ficar com todas mesmo. Essas 14 aqui são as que estavam no pacote, né? Como eu falei, que eu escolhi. E aí, essas vão passar pelo tratamento do fotógrafo, né? Que é dar toda a correção, assim, pra foto ficar perfeita, né? Show de bola, toda ajeitadinha. Mas aí, as outras também eu vou ficar, né? Enfim.
enfim, deu pra entender, né? Mas vamos lá, vou mostrar pra vocês as que eu escolhi. Ó, como eu falei, foi uma missão muito difícil. Eu escolhi essas aqui, ó. Quis uma mais alegre, uma assim mais, sabe, olhando pra baixo, uma pose que transmite também uma... Não sei, gostei dessa foto. Essa daqui mais de corpo todo. Essa daqui que tem muito a ver com o evento. Essa aqui eu amei. Essa daqui também de corpo todo, no fundo preto eu amei. Essa daqui eu também acho que lembra muito essa questão de autoestima, né? Traz algo mais misterioso, ao mesmo tempo com um toque de... Não sei, ela passa. Dá pra falar de inseguranças, alguma coisa assim. Essa daqui eu amei. Achei muito, muito chique. Essa com relógio eu achei incrível, porque nesse evento a gente vai falar sobre rotina, sobre ter tempo pra se cuidar, então acho que aqui tem muito a ver. Essas duas aqui também tem a ver com essa questão de rotina, né, que eu tô falando. Essa daqui também, que é mais descontraída e tal, mas eu gostei. E essas duas que eu acho que também tem muito a cara do evento, tem bem a identidade visual que eu queria, então... Escolhi elas também. Agora que eu selecionei as fotos, já enviei a galeria, já enviei a seleção. Agora eu vou pra minha próxima tarefa, que é gravar dois reels. Como eu falei com vocês, isso aqui me demandou muito mais tempo do que eu imaginava. Então eu não sei se eu vou conseguir gravar os dois até da hora de colocar o Bielzinho na soneca, né? Logo, logo, minha mãe vai trazer ele. Não sei. Mas é isso, eu vou correr aqui e vou falando com vocês como que vai ser. Oi, deu uma reflexão pra você nesse vídeo. Você já começou a fazer alguma coisa e logo desanimou porque não viu o resultado de imediato? Pois é, presta atenção nessa reflexão, porque a primeira vez que eu ouvi ela, eu nunca mais esqueci e mudou a minha vida e eu tenho certeza que vai mudar a sua também. Gravei tudo que eu precisava gravar, todos os reels. Olha a bagunça. Roupas espalhadas pela cama, equipamento aqui, a penteadora também tá uma bagunça. Vou tentar arrumar aqui tudo agora bem rapidão e vou trocar de roupa porque daqui a pouco eu tenho que ir pro Pilates. É isso, bora agilizar. Eu coloquei aí pra vocês alguns trechinhos, né, algumas ceninhas dos reels que eu gravei. Alguns provavelmente já vão estar lá no meu Instagram, então confiram. E como eu tô usando o celular pra gravar o vlog e também pra gravar os reels, ficou difícil mostrar os bastidores, né? Mas basicamente eu uso o ring light, uso um tripé pra colocar o celular e eu tô usando muito essa iluminação aqui, ó, que é tipo um LED que tem como você colocar todas as cores possíveis aqui. Deixa eu tentar ligar pra vocês verem. Ah, tá desligada. Tem como você colocar várias cores. Muito legal. Aí, ó, eu tenho usado esse aqui, é o rosa. Eu tava usando agora há pouco. Mas aí tem como você colocar todas as cores. É muito legal. E aí eu tô usando pra fazer o fundo, assim, sabe? Aqui não vai dar pra... Ah, tipo assim, ó. Pra colocar umas cores diferentes nos fundos dos vídeos. E eu acho que tem ficado legal pra dar uma diferenciada, pra dar um tchan, um efeito a mais. E eu vou deixar também o link dessa iluminação aqui. Eu comprei no Mercado Livre. Eu achei até em conta, porque eu tenho gostado. Achei que dá um efeito legal. Enfim, agora eu vou trocar de roupa aqui. E é isso, bora. Tô pronta. A bagunça vai ficar pra arrumar depois, porque já tá na hora de ir. Eu sei, tá demais. O Gabriel chegou pra olhar o Bielzinho, mas ele tá dormindo ainda. Fui. Oi, gente. Acabamos de jantar e eu percebi que eu não filmei algumas coisas nesse vlog, mas, enfim, só contextualizando pra vocês, antes de gravar os reels, de começar aquelas gravações aqui àquela hora à tarde, minha mãe trouxe o Bielzinho, aí eu coloquei ele pra dormir, né, fiz o ritual do soneco, coloquei ele pra dormir, aí ele dormiu, gravei aqui bastante, aí quando eu saí pro Pilates, ele ainda estava dormindo, aí o Gabriel chegou, depois ele acordou, o Gabriel deu janta, enfim, a gente seguiu a nossa rotina da noite, colocou ele pra dormir, jantamos ali, e agora vou arrumar esse quarto, porque... Tava bagunçona. E olhem o Antônio aqui, ó. Na hora que solta assim, ó, barriga estufa. Mas na hora que fica normal, aí fica assim. Bora arrumar. Terminei de arrumar o quarto.
Gente, ignorem que meu cabelo tá todo bagunçado. Minha roupa já sujou de maquiagem, a maquiagem também já foi embora. Enfim, normalmente nessa hora, já são 9 horas, eu não mexo com coisas de trabalho. Mas eu estou aqui gravando esse vlog. Olha que tem um fiozinho aqui. Mas eu tô aqui gravando esse vlog e eu preciso só passar alguns arquivos aqui pro computador. Então, hoje tem essa sessão e eu quero aproveitar para mostrar para vocês a plataforma que a gente usa aqui na equipe Apenas Ana para organizar as nossas tarefas, para gerenciar as tarefas da equipe. A gente tem tipo um fluxo de tarefas. Então, por exemplo, esse vídeo aqui, sei lá, o vídeo vlog um dia de trabalho, ele é uma tarefa e dentro dessa tarefa tem várias subtarefas. Então, a primeira subtarefa é gravar o vlog. Depois tem passar para o Drive, o Google Drive, que é onde a minha irmã vai pegar os vídeos. Aí depois vem a próxima tarefa, que é a edição. Aí essa tarefa é com a Letícia. As outras duas eram comigo. Aí depois vai a edição. Aí depois ela programa o vídeo. Aí depois tem a Leandra, que me ajuda na questão de atendimento, né? Comentários, de ver, né? De responder vocês e tudo. Ela tá sempre de olho. Então ela vai e dá essa olhada. Ou seja, uma tarefa passa por várias fases, né? Por várias coisas. Esse vídeo aqui, ele passa por várias fases, né? Não é só o vídeo. Tem todo um antes, um durante. Tem um momento que o vídeo vai ao ar e tem o depois. Então, só depois de todas essas tarefas que a gente conclui, né, o trabalho do vídeo. Então, eu queria mostrar pra vocês aqui, basicamente, o programa que a gente usa. A gente usa o Asana. Aqui tá pelo computador. Eu até queria tampar pra não dar muito spoiler, mas, enfim, vai ter que ser assim mesmo. Por exemplo, aqui, ó, eu estou com 3 tarefas atrasadas, mas que eu acho que eu vou organizar agora, porque essa aula eu já gravei, então eu só preciso passar pro Drive, então eu vou fazer isso agora. Isso aqui também eu gravei, preciso passar pro Drive, isso aqui também eu gravei. Ou seja, eu vou finalizar essas 3 tarefas aqui que estavam atrasadas agora e vou ver o que que tem aqui pra hoje que eu ainda não terminei. Por exemplo, entrar em contato com convidada pro clube. Essa tarefa aqui eu não consegui e eu vou ter que passar pra amanhã. Então eu vou passar ela pra amanhã. Ah, e o Asana tem como mexer pelo celular também. Então direto eu uso pelo celular. Isso aqui eu gravei, então já vou marcar. Esse aqui eu tô finalizando agora, então já vou marcar. Enfim, agora tem muita coisa pra passar pro Drive, muitas coisas gravadas, e é isso que eu vou fazer agora. Ah, aí a única coisa, além de passar pro Drive, que tem, é postar esse Reels. Eu vou postar ele agora, e aí depois eu passo essas tarefas, e aí ticar todas essas tarefas atrasadas. Aqui, ó, só pra vocês entenderem como que funciona, a Leandra, que é da equipe e me ajuda com a criação dos conteúdos, né, faz esse trabalho de social media, ela me ajuda nessa questão do temas, né, a buscar inspirações, a ver aquilo que vocês estão querendo e tudo mais. Então a gente sempre monta um cronograma de temas juntas. Aqui, ó, gravar vídeo pro YouTube, daí hoje eu gravei, passar pro Drive, daqui a pouco eu vou passar. Aí depois tem aqui a tarefa da Lê, editar vídeo, programar publicação. Aí tem a data aqui pra ela e postar na comunidade do YouTube. Então a tarefa geral só se conclui depois que termina essas subtarefas. Terminei de passar tudo pro Drive, agora é só passar esse vlog que eu tô gravando agora nesse momento e aí eu termino os meus trabalhos de hoje. Eu vou até marcar aqui porque é o que eu vou fazer agora. E esse vlog vai ficando por aqui. Agora eu vou tomar um banho, descansar. É bem. Que isso? Me contem aqui nos comentários o que vocês acham de vlogs assim, mostrando a rotina, um dia de trabalho, que eu posso estar trazendo mais. Porque cada dia é um dia diferente, sempre tem tarefas diferentes, coisas diferentes pra fazer e eu posso ir compartilhando um pouco mais da minha rotina com vocês. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!